Então, boizão agora pastorando. Se pra cá não tem mais nada não. Aquele lado
KTK é só violento, só. Não tem muita vantagem, não. Eu vou escolher pra cá. Nós dois agora. Aqui tá, então para isso. Esse eu pulo pra esse, aí eu pulo pra esse, venho pra esse, venho pra esse, lá no isso é fácil, tá difícil. Hey!
meu cavalo. Não tô mexendo. Porra, é aquela uma. Pedra, mano, não tem uma pedra aqui. Pedra aqui escondida. Então, pai. Aqui tem alguma coisa? Eu clico aqui. É um tronco. Precisa bater cabeça, só pensar. Isso aqui, né?
quero que tu fique aqui ou não, né? Vai isso. Claro que não tem nenhum. Olha, dá quebra ainda. Aí tiragem comigo. Pera. Tem hora que esse jogo aqui tá de conta. Pega uma pedra mágica.
Deixa eu ver se dá pra jogar realmente assim, né? Se eu tiver bem aqui. Ah, esse aqui pega. Dificuldade 2. Bem complicado. Ih, rapaz. É aquilo, velho. Ele é foda, hein? Olha que ainda tem muita vida ainda. Não posso tocar no. Parece que é difícil mesmo, ó. Ah, demorou. Ah, eu pensei que ele vinha de baixo. Tá. Terceira tentativa. Passa bem por baixo, rola, esse aqui que eu não sei o que eu faço. E o caminho é grande, bem grande.
pegou ainda. Não dá. Tá aí aqui agora. Fudi. Me fudi de novo. Passa nessa parada ali. Aqui eu já não passo. Agora eu quero saber como é que eu passo aí. Que eu já levo dano. Agora que dá. Ah!
meio difícil aqui, ó. Olha, o filho da mãe caiu bem em cima do laser. Não! É de sacanagem comigo, cara. Tem hora que ela dá uns passos sozinha, mano, que é foda. Aqui tá. A boca. Apagada a Xuxa. Ela pulou. Medonha. Acabar meu. Vou só um mantudinho, vou passar aqui, velho. Oxi, segundo pulo aí foi por quê, meu filho? Só um agora.
capacidade de obrigar, levar dano. A macaca ia pulando. Os alienígenas acham que o exército de Zeus perdeu o peixe. Vai mentir? Come on.
Levarei você à perfeição. Você vai sofrer, mas valerá a pena.
Esse é Diomedes? Um fenômeno esse garoto. Ele feriu deuses na Guerra de Troia. Baita feito. Não só deuses, mas Ares. Thank you.
Graças a Atena, Diomedes teve a oportunidade. Perfeita de ferir Ares em batalha. Nunca vou esquecer a dor de Ares. Ele foi ferido no estômago e eu fiquei com os ouvidos doendo de tanto ouvir reclamações. Tifão corrompeu o leão da Nemeia depois dele ser esfolado por aquele bombado do Heracles? Lembra que Heracles não conseguiu matá-lo e daí o estrangulou com as próprias mãos? Isso faz sentido. Hera soltou o leão para torturar os mortais. Aquela mulher me excita pra viver.
Ah!
Thank you.
quando Fênix entrou na clareira, havia um sentimento de perda no ar. Perda e guerra. Esses braseiros podem acender novamente. São símbolos da Guerra de Troia e das chamas de vida que se extinguiram no campo de batalha. Eu tentei ficar neutro na guerra, sabe? Não queria ficar do lado de ninguém. Até Hera vestir aquele cinturão mágico e me convencer a ir com tudo em Troia. Pra cá.
levarei você à perfeição. Você vai sofrer. Mas valerá a pena. Fênix se sentiu minúscula ao passar pelos dois gigantes. Eram tão grandes que desafiavam os deuses. Ameaçaram esmagar o Monte Olimpo sob outra montanha. Ah, tá. Agora eu sei que essa história é ficção.
Fênix havia resistido à tempestade de fúria de Tifão. Por enquanto.
Essas inscrições são uma música? Talvez sejam parte da melodia de tributo de Tifão. Uma parte da melodia de tributo de Tifão!
tributo de Tifão está concluído. Ele devia ter contratado o Apolo. Ele cobra bem menos que o Pan. Thank you.
Sempre simpatizei com si. E se for? De certa forma, você deixou nós dois acorrentados. Tem uma queda por correntes. Ele ainda estaria preso se não tivesse enganado a morte para ficar acorrentada no lugar dele. Era obrigação do Ares perceber que sua vítima de batalha não estava morta. Ele libertou a morte e eu marquei o encontro de Sísifo com uma rocha por toda a eternidade. Ah!
Seu mundo arruinado não merece minha perfeição, mas eu sou caridoso. Eu meio que invejo os mortais que viraram pedra, sabia? Você ainda não cortou sua própria cara? Impressionante! Oh!
Tem eletro sobrando no bolso pra gastar? Se tiver algum pedido, é só dizer.